Um grande abraço, obrigado por você estar aqui com a gente no canal do YouTube. É, eu vou falar com você de vários assuntos, inclusive sobre uma preocupação de Rêmi Paysandu. A CBF não vai parar as competições nacionais. Só se houver, assim, algo, tá entendendo? O tal de se colapsar de uma vez. Não sei não, porque é bom lembrar que lá no Japão vai estar tudo certo. Vai ter Jogos Olímpicos. A questão lá é o seguinte: é não ir assistente de fora do Japão. Só lá. Tá entendendo? Essa é a questão. Mas que os Jogos Olímpicos vão ter? Não. Né? E aqui no Brasil, as competições nacionais, a, a, a CBF não abre. Eu vou falar sobre isso já já. Mas deixa eu agradecer você por estar aqui no YouTube. Obrigado pelos, pela sua inscrição. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva aí. Obrigado pelo seu like. Muito obrigado. É sempre muito importante o seu apoio. As. Muitas manifestações de apoio, de estímulo ao nosso trabalho aqui, reencontros que nós temos, tá certo? Através das mídias sociais, pessoas que já me acompanham de muito, muito tempo. Estão aqui, né? É legal, desde os tempos da TV liberal, caramba. Isso bota 40 e lá vai. 40, eu saí da liberal em 83, né? Tem muito tempo. Mas as pessoas ainda se lembram do Camisa 13, do SBT Esporte se lembram da época da TVA. Obrigado. Obrigado, obrigado mesmo. Então, olha lá: Twitter, Instagram, Facebook, o nosso site, o nosso podcast que está no Spotify, notícias gerais, que a gente não se prende só o futebol. Eu sempre digo que o futebol ele precisa de tudo. Saúde, educação, segurança, economia, infraestrutura, etc, etc, etc. Muito, tudo, tudo que você possa imaginar. Da cadeia produtiva, né? Deus o livre. Então a gente não fala só do futebol, fala das coisas que tem a ver também com o futebol. Então obrigado por você estar com a gente. Pessoal, a Fiocruz deu a boa notícia. Lá no site está tudo isso aí que eu vou falar. Eu não vou entrar no detalhe do comentário, tá? Eu vou dar a notícia em si. Eu fico feliz. O comentário é o seguinte: é glorificar. É ficar feliz e compartilhar com você essa felicidade. A Fiocruz anuncia, a partir de agora, suas primeiras 1 milhão e 80 mil doses. E mais do que isso, a partir de agora, 6 milhões de doses de vacina da Oxford por semana para o povo brasileiro. Isso é uma maravilha. E na cadeia vem 138 milhões de vacinas já contratadas junto à Pfizer. Porque agora... O, não é só mais o presidente da República e o ministro da Saúde que vão assinar, com a autorização do STF, do Congresso Nacional, todo mundo é responsável. Presidente, os governadores, e os prefeitos. Quem é a responsável por que matou? É porque a Pfizer lá no seu contrato, uma das cláusulas diz o seguinte: que a Pfizer não se responsabiliza por nenhum efeito colateral. Aí o presidente da República disse: eu não assino. Assim eu não quero. Agora que todo mundo vai assinar, porque o Brasil não é só o presidente, os governadores não estão fechando, então todo mundo manda. Todo mundo manda. Então todo mundo tem que se responsabilizar. É, a Cultura está anunciando, a Fundação Cultural do Pará, atrações online, nesse momento, né? Aliás, eu quero abraçar uma turma de artistas aí: Bosco Guimarães, Valéria Paiva. Meu querido Vanderlei Andrade, Rubão Andrade, Renan Andrade, garoto que acabou de gravar mais um vídeo. Eu conversei com a Valéria Paiva, né? Legal, todos os artistas aí, a turma que está falando, a turma lá do o Bruno do FB Mania, rapaz, o Júlio César do nosso tom, o Jorginho, antigamente o Saio não era toda a turma, toda a turma aí do Uniaspa, todo mundo unido, tá certo. É isso aí, a União faz a força. O Bruno Souza Filho, ele é neto de um, uma figura que eu, no início da minha carreira de esporte eu conheci. É Hernan Souza Filho, que hoje, hoje mora nos Estados Unidos. Um grande diretor do futebol do Pará, do Paixão do Esporte Clube. E o neto dele, o Bruno Souza Filho, faz parte da equipe do Guioto Matida. Vai lutar hoje, 11 horas da noite. Vai passar na televisão, no canal Combate, contra o um americano, 23 horas. O Bruno Souza Filho. Busca, é a luta principal, buscando avançar no rumo da UFC. Bacana, sucesso aí. Um abraço, meu querido Hernan Souza Filho. Olha, quem ficar andando aí, badalando, batendo perna sexta-feira à noite, a partir desse final de semana, vai ter multa, hein? Quem avisa, amigo é, avisa o pessoal aí, para ninguém pegar desavisado e querer botar manca. 150 reais para o um cidadão. E os estabelecimentos de, de, que passaram e que quem já fora do carro que vai pagar a multa? É o lockdown. É o que está aí. É, é o que dá, o lock. Né? É um negócio sério. Mas olha, há informações que houve uma melhora muito grande no processo. Aí vocês me desculpem. Eu que olho as avessas para o lockdown, porque para mim o lockdown prejudica a vida. E prejudica quem quer trabalhar por causa da irresponsabilidade de alguns. Por causa da irresponsabilidade de alguns. E aí, uau, o sistema de saúde, toda a questão aí de pandemia, tem que olhar e observar o geral. Aí, conclusão: o justo paga pelo, pelo pecador, vamos assim dizer. Então, não tem que cumprir, não tem jeito. Agora, todas essas medidas, senhores. Governador e prefeito, tem que ter vacina. Aliás, eu vacinei hoje. Tem que ter vacina. Pode ter isolamento, pode ter distanciamento, pode não ter aglomeração, máscara, álcool gel, lavar as mãos com água e sabão. Se não tiver vacinação, para mim é. Vai ficar essa lenga-lenga. Lenga-lenga! Tem que ter vacina. Dinheiro tem aos montões. 20 bilhões de reais. E prefeitos e governadores dizendo que tem lá dinheiro para comprar vacina. Tem até consórcio que está sendo feito. um amigo meu que está viajando o Brasil quase todo, conversando com prefeitos. Ele me informa todos Nós negociamos e tal. É da Sputnik. Da Sputnik que vem aí. Então vamos aguardar. Vamos aguardar. Tem que ter. Vacina tem. Aliás, dinheiro tem. Todo mundo... O João Dória, o rei da vacina. Cadê a vacina do João Dória? lá buscar, gente. E a gente aqui, como cidadão, tem cobrado político. Cobrado os caras. Apertar. Bora, de lá, aperta. Dinheiro tem. Eu pago imposto. Eu pago imposto. né? É verdade. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Cultura, né? Eu já falei. Enfim. E sobre o esporte, gente, o que eu queria dizer é o seguinte: Remy e Pai Sandu estão nessa situação difícil. O Pai Sandu está lá na sua bolha, né? Os jogadores no hotel. Aí aquele negócio se movimenta na academia se movimenta aqui a acolá e tal o, o bom amigo também deu uma chiada por um técnico de experiência nacional, por um cara de competições sabe que rem e vão ficar parados Tudo bem o lockdown tem que respeitar a vida em primeiro lugar mas a CBF não vai parar. Vamos lá a gente não tem um costume de dar como exemplo Estados Unidos quando nos interessa a gente pega o que acontece de bom nos Estados Unidos ou da Europa pois a Europa parou não parou. Já vem aí as quartas de final do, da, da Liga dos Campeões Está lá correndo a Liga da Europa A Europa está correndo E a Europa também está batendo cabeça com o negócio da vacina a, Os outros países da União Europeia estão por aqui com o Reino Unido Desde quando eles resolveram sair da, da, da União Europeia Não é isso? Então, é, é essa situação. Futebol não vai parar. A FIFA é CBF, CBF é PF. Mas aqui é a questão é que nós ainda dependemos, os clubes dependem muito do governo do Estado. E aí, meu amigo? Conclusão, quando o Pai Sandu quis ir para Salinas, o prefeito até queria. O Pai, o Pai Sandu já está dentro do olho, não, não dá mais. Volta o Pai Sandu. Volta o Pai Sandu. E aí? O Remo joga dia 7 ou dia 14 contra o CSA. Como é que o Remo vai se preparar? E o Paysandu? ainda depende do outro jogo lá do Goianés e tal. Né? Ainda depende do, do outro jogo, que até agora esqueci quem é o, o adversário do Paysandu. O Remo já está certo. 7 ou 14 é o CSA. Os alagoanos têm um monte de lugar lá por perto. O lugar no Nordeste é que não falta para fazer, para fazer treinamento intertemporada. E os nossos aqui, como vão ficar? Porque a CBF, eu vi uma notícia que não mudou até agora. A CBF já tinha combinado desde o ano passado com os clubes, que os estados que estivessem com lockdown, os clubes iam jogar em outro lugar que tivesse aberto. Mas o fato não é só esse. Jogar em outro lugar que tivesse aberto em outro estado. A preparação de Remi Pai Sandu é isso que eu quero ver. Pessoal, eu me vacinei, eu quero agradecer, louvar a Deus e aquilo que eu digo para vocês. Não vou me viver só de notícia negativa. Tantas notícias de manhã, de tarde, de noite, de trás para frente, decorado. Dava impressão, eu tinha impressão que só ia me vacinar lá para junho. Que nada, já me vacinei eu, nem esperava. Quando o Edmilson Rodrigues anunciou os 69 anos passava de 68 para domingo, eu perguntei, e a Nanideua! aí o doutor Daniel anunciou hoje, sexta-feira, dia 19, vacinou o pessoal de 68 69. Final de semana que a a 67, 66. Né? Então, gente, a vacina já está acontecendo. E eu vacinei. Aliás, a senhora lá, a enfermeira, né, tirou ah, posso tirar uma foto? Claro, tão fácil que estava. Tem uma hora de manhã que acumula. Idoso, sabe como é que é? A gente gosta de acordar cedo e quer resolver logo. Aí tem aquele momento ali, de 8 a 10, uh, cara, eu me vacinei me vacinei, cheguei às 11h25. 11h. E 37, eu saí de lá, tranquilo, muito bem organizado. Parabéns. Aquele discurso falacioso, negativista, que fazia tortura, sensacionalismo. Não tem estrutura, não tem logística, não tem gente. Papo furado, show de bola. Belena de deu. Parabéns, doutor Daniel. Parabéns, Edmilson. Show de bola organização. Pronto, assinei. Dia 19, dia de São José, a segunda dose, dia 19, dia do aniversário do rei Roberto Carlos e no dia do Índio. Um abraço a todos, pessoal. Obrigado por estar com a gente aqui no canal.